Chegamos aqui em Alto Paraíso de Goiás. Tantas coisas lindas que tivemos a chance de experimentar, de fazer aqui, com significado, com beleza. Valeu cada pancada e esforço para chegar até aqui, ó. Essa é a cachoeira de Santa Bárbara, em Cavalcante, Goiás, perto de Alto Paraíso, na Chapada dos Veadeiros. Vamos lá? Ave Maria, hein? Doideira demais!
queria mostrar uma coisa. Fiquei agora, fiquei até emocionado. Já estou há 7 horas rodando numa estrada ruim. De Alto Paraíso para Barra do Garça. Cansa, viu? A situação da bruta. Não sei como é que essa moto aguenta, cara. Tá louco. É cada pancada seca. Esse é o hotel que eu tô aqui em Aragarça, divisa com Barra do Garça, para mostrar para vocês que hotel bom não precisa ser caro. Você tem um hotel que tem todos os quesitos de um hotel caro, com essa bela visual, essa bela paisagem. Acordo de manhã, olha só a visão que eu tenho. Isso aqui é lindo, cara. O hotel tem piscina, tem um dos melhores café da manhã. Olha esse café da manhã que vocês estão vendo aí no vídeo. Que coisa louca. Que hotel tem um café da manhã desse? Hotel barato, eu tô falando, hein? Então, além desse café da manhã, tem também à noite um caldo 0800 que o pessoal serve aqui para os hóspedes, é um rodízio incluso. Aí você deve estar perguntando, pô, mas um hotel desse é só para magrada. Não é, cara, não é. Basta você pesquisar, olhar na internet esse local e vir bater perna pessoalmente, porque esse negócio de reservar hotel pela internet é bem mais caro. Esses sites cobram dos hotéis, cobram taxas, cobram comissões, essas coisas, por isso fica mais caro, né? Mas se chegar pessoalmente na cidade e sair procurando hotel boca a boca, é mais em conta, você negocia um preço melhor. Os quesitos básicos que um hotel deve ter, primeiramente não ser caro, é óbvio, abaixo de 70, 50 reais, já peguei hotel de 40 reais, que é um luxo, mano. São Wi-Fi, garagem, TV, banheiro dentro, porque banheiro compartilhado também é foda. E que mais? E às vezes o ar-condicionado, o resto é um luxo à parte, mas o quesito básico seria esse pra mim. Se não, vai em barraca mesmo, vai no camping mesmo, que ainda é bem mais barato ainda. Barra também conta com vários atrativos turísticos, uma aglomeração turística e farta muito grande e barata também. Você tem o próprio Porto do Bahia ali em frente, que à noite é um ótimo ponto de encontro pra galera. Você tem o Clube das Águas Quentes, que é um dos mais famosos do Brasil e é da prefeitura, por incrível que pareça, e é paga só apenas R$5. Você tem também o Cristo, a Serra do Cristo, que vocês estão vendo aí, uma coisa maravilhosa ali, uma região para trilhas e uma aventura bem específica dentro das matas, muito bonito lá de cima. Lá tem o Disco Porto, tem o próprio Cristo com mirante, tem várias e várias cachoeiras que você pode se deliciar por lá. Enfim, é um turismo para ficar uma semana aqui em Barra. Você tem a Praia das Araras, que é muito movimentada também. Essa própria praia que eu tô aqui em Aragarça, porque aqui a região é formada por três cidades. Barra do Garça, essa daí. Pontal do Araguaia, que é do meio, essa ilha. E Aragarça, que é Goiás. Então, gente, é maravilhoso vocês passarem um feriado aqui com a família.
compensa cada centavo, hein? A gastronomia também é outro ponto interessante aqui, porque existem vários e vários bares e restaurantes com um preço bem acessível. Enfim, vamos aproveitar aí e curtir essa natureza aí. Vamos rodar. Valeu, galera. Agora chega, então vai. Só daqui, seu Zé Ruela. Tchau, falou. Namastê.